Alô? Maniassa. Alô? Salve, Maniassa, então fala. Não quer? Eu não estava a saber E disso fala-se aqui. casado. Mas eu não chocou de copo quando me deste a cara. Meg one cat. Meg one meio. Again. Está tudo aqui preso. Ai, tá bom, ai, tá bom. Mas, olha aqui. Oh, boss, como é que foi, Tom? Me vão aí, Tom. Oh, mas que tirar embora este ano, Meg, boss, Meg, ian nincs. Meg, vamos, é ti? Hátul, a lépcsőnél. Fönt elindulok.